E aí pessoal, tudo beleza? Vamos fazer mais um tutorial hoje Tutorial é legal Vamos mostrar para vocês o tempo que nós está querendo fazer aqui ó, Que é esse trem que vocês estão tá vendo aí Vou mostrar um cadinho para vocês pra vocês verem se vai decidir fazer ele Ele tem uma quantidade de detalhe assim, mais ou menos, mas não é difícil de fazer. Dá para fazer. Claro que vai demorar um pouquinho, mas compensa, fica legal. Quem for botar na tua cidade dá para servir para outras coisas também. Só arrancar aquele trem de cima ali fora que aí serve pra qualquer coisa. Vira aquela construção polivalente também. Então é, tá aqui ele de frente. É, ele ficou muito legal mesmo, a imagem ficou, ficou ajeitado ele com os shaders que eu vou mostrar pra vocês ali. Então, já vou mostrar aqui. Então tá aqui ele com os céu ultra. Aí pra vocês verem como que fica. É ver do chão aqui a entrada. Vindo entrando, né? dá pra vocês verem que não é tão baixo o negócio. Às vezes dá a impressão que o negócio é baixo, mas não é tão baixo também não. E vou dar uma afastada aqui pra vocês verem de longe também. Como que ele é de longe. Olha lá. E vou botar o outro shades aqui também. Que é o aquele último né? Que é o Zip Zaps. Que ele fica bom também. Vamos ver. Aqui, ó. Então, essa função é aí com zipzaps, que é o nome desse shader, que fica bem ba É, fica da hora, sim. Fica bem bonito Dá um, um tom especial Só que ele é pesado né <laughs> O computador não tá aguentando Vamos ver de baixo aqui Ele dá uma claridade no vidro ali Que é forte né? Tá louco Mas é legal, então a construção nossa de hoje é essa. É... Vai dar um pouco de trabalho, mas é tranquilo. Dá para vocês fazer de boa, suave. Espero que vocês tenham gostado, que tenha ficado legal é... o nosso tempo. Ou qualquer coisa que vocês forem fazer com ele também, vai dar do da mesma forma. E chega de enrolação e vamos lá para o tutorial. Primeiro vocês pegam argila tingida de cinza claro, que é estranho que tá aqui na minha mão, aí vocês põem três assim, ó. Três, três, aí vocês põem um tanto assim mais ou menos, até que sim, mais ou menos, tá bom. Aí depois que já tá, vocês pegam a tábua de pinheiro, vocês vêm na quina aqui e botam dois assim, aí vocês sobem com o pilar de quartz assim, ó. Vocês sobem 23 de altura aqui, né? Já botou três, mas vocês vai subir de 2 em 2, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, até 23 de altura e sobe o outro junto também. Aí depois que vocês fizeram, vai ficar assim: ó, vai ter 23 pilar, uma tábua de pinheiro e 3 argila. Vai ficar desse jeito. Aí igual vocês vêm aqui ó, com argila e vocês vêm por trás e suspende isso aqui ó, até o fim ali. Aí ó, vai ficar assim: depois que vocês levantou um por trás aqui. Aí, igual vocês vão pegar o bloco de quartos, aí vocês vão botar aqui, ó, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 5 6, 7, 8. Aí nós pula 3, ó. pula 3, vamos ver aqui, ó, 1, 2, 3, pula 3. Aí. Coloca os, aqui, ó, na mesma reta que o trem tá aqui, nós põe o 8 também, 1, já botamos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aí fica assim esse trem que tá aqui embaixo, vocês vai seguindo para cá, vai seguindo o rumo daí para lá. Agora ó, vai vir uma parte, nós né, que tem que pensar um pouco aqui, que né, vai botar uma escada aqui sim, outra escada aqui desse jeito aqui sim, é, lasco um bloco aqui, outro bloco de cá. Aí ó, na parte de cima assim ó, vocês faz isso aqui ó, tá vendo? e bota uma laje aqui, outra laje aqui. E vai ficar um negócio desse jeito. E bota uma escada aqui, outra escada aqui. E agora, nós vai fazer o seguinte, nós vai vir por dentro dele e a gente vai puxar um, um quadro assim, ó. E aqui a gente pode fechar ele por baixo, ó. Observem que ele vai ficar tampado por baixo. Assim, ó viu como que fica dá uma olhada aqui pra vocês verem ó. Pra vocês não errar que isso é meio chatinho mas só vocês acompanhar aí com calma agora né, pega vidro tingido de branco aqui ó por dentro certo na perna de dentro bota pulando dois aqui bota o vidro cinza né tingido de cinza e preenche aqui, ó. aí aqui ó quando vocês olharem de frente vai estar tá assim agora é, vão contornar ele vocês vão botar argila aqui Argila aqui e passa aqui, ó. Aí vocês veem que ficou certinho já nela. Fica assim. Aí, ó. Da agora, nós né, vai vir aqui, ó. Com a argila tingida de cinza claro. Cinza claro, isso. E essa risca aqui, não né, levanta até chegar na outra ali. Tem que passou um cadinho, mas tá de boa. Aí, ó. Depois que já tá ali, aqui vocês deixam aqui, ó. Um, já tá um. Passa uma fileira. Põe mais uma. Aí fica três pra cima aqui. Não importa muito, só é só para vocês poderem fazer isso aqui, ó. Coloca isso aqui, uma risca de laje de quartos. Coloca uma escada aqui, outra escada aqui, assim. Agora, ó, vocês estão vendo essa primeira coluna que a gente fez aqui? A gente vai, vai fazer ela aqui de novo, ó. Faz aqui. Aí vai levantando aqui, né? Aí, tá vendo? vocês levantam até ficar da mesma altura que a outra aqui. Essa coluna ficar igualzinha à outra. Beleza, ó. tá aqui a coluna aqui, aí nós vem aqui, ó, em cima desse negócio, assim, põe a escada de quartos, é, deixa meio bloco aqui, ó, meio bloco, faz assim, aí agora aqui, ó, em cima, um bloco acima da escada, que no caso aqui, vocês colocam nove aqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, e de cá faz a mesma coisa, os mesmos nove, aqui a gente liga, Beleza? aí que vocês estão vendo vocês vão fazer a mesma coisa que tá nessa janela aqui essa parte de cima vocês fazem a mesma janela que tá aqui embaixo que a gente acabou de fazer só vocês copiar e fazer aqui em cima também as mesmos negócios ali em cima só dar uma ajeitadinha aqui para vocês só para vocês não perder aqui ó, que é esse negócio tudo lá é só fazer igual aí vocês fazem igual põe os vidros faz outra janela em cima exatamente igual a de baixo aí ó ficou assim a janela como vocês estão vendo vocês vai pegar de quartos e vai pegar aqui, ó. É, logo embaixo daqui. E também passa assim, é reto aqui com a janela. Aí vocês vai pulando um, vocês vê que vai fechar certinho, que já tá planejado. Aí que vocês bota o pino de pedra aqui, o outro pino aqui. Vamos para parte de cima agora. Aí aqui, ó, vocês vai fazer assim, ó. Vocês pegam a laje quartos, passam uma reta aqui bota a escada aqui, outra escada aqui, aí vai ficar assim essa parte de cima, vai ficar sobrando um bloco e meio. Então vocês vão pegar o bloco de quarto, vai passar por cima aqui, interligando essas colunas, assim ó, está vendo? Isso daqui vai seguir para cá. Aí vocês vão perceber agora que vai ter outro setor desse daqui. Aqui também, exatamente igual. Como vocês vêem lá na construção original. Eu vou puxar aqui primeiro. A distância entre eles aqui são 7. Então aqui a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E aqui a gente pode preencher, beleza? É só fazer a mesma distância. Está aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A mesma distância. Então aqui, ó. Nesse final a gente vai fazer um inquino Assim, estão vendo como é que é? E isso daqui Vem acompanhando ele aqui Aí, ó Observe que esse daqui vai fazer Essa quina né, porque vai virar para cá aí No caso, só confira a medida do 6 Se aqui tá com 7 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Igual a de cá E essa coluna aqui Opa, coloquei errado ali vocês é, levanta ela certinho até ela ficar com a mesma altura da outra, até chegar lá né, naquele negócio. Aí, ó, aí depois que a coluna estiver na mesma altura, é só a gente vir aqui ó, e seguir a ordem, a lógica. Aí, então, esse buraco que ficou aqui, ó, esse quadrado aqui, esse quadro todo, como a gente já tinha medido, vocês vão fazer dentro dele a mesma coisa que nós fez aqui nesse lado. Então, só vocês copiarem tudo que está entre essas duas colunas E fazer igual entre essas duas aqui Nesse buraco que tá Só puxar daqui para cá Eu mostro para vocês como que fica Aí, ó, depois que vocês clonou Vai ficar assim, ó, que vocês fizeram tudo igual aos dois lados Vocês vai vir aqui, ó, Na base com a laje de quartos, Passa aqui, ó E passa aqui também Aí, então, vai ficar Por enquanto, essa parte vai ficar assim Beleza, ó, agora vai vir aqui, ó Nesse lugar aqui, a gente vai puxar 1, 2, 3 segue os de cima. Isso aqui vai ter 3 de espaço e a gente puxa mais 2. Porque, porque aqui vai ser a quina. Aí aqui a gente puxa para cá, um aqui. Vai ter uma coluna aqui, obviamente, distando 3 de espaço dessa daqui. Aí o que vocês fazem? Vocês põem aqui ó, e sobe isso daqui até ficar Ó, desse jeito que tá aqui, até ficar na mesma altura, até chegar nos negócio lá em cima. Aí ó, depois que a coluna tiver levantada assim, é, vocês puxam aqui também ó, o negócio de cima. E esse, esse vão aqui vocês vão fazer assim, ó. Vocês pegam e preenche aqui, ó. Aí vocês vai subindo aqui, não, não tem nada, só, só muro mesmo, parede, né? Parede, aí vocês vão subindo isso aqui até em cima ali. Aí depois que vocês preencheu aqui, ó, tá tudo preenchido. Vocês vão vir aqui, ó, e virando pra cá, e vocês vão colocar 13 argilas tingidas de cinza clara aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. E vamos conferir aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Aí esse de cima aqui vocês preenchem pra ficar igual. Beleza? Aí, nesse final aqui, ó. Assim, vocês vão colocar mais dois aqui. E um aqui. E aqui vai ter outra coluna que sobe igual aquela outra ali daqui. Então a gente pode colocar aqui embaixo já os esquemas. Ah... Então, aqui o pilar de quartzo, né? Vocês vão subindo essa coluna aqui. Vocês fazem ela até ela ficar da mesma altura que essa outra aqui. Então, só levantar. Aqui, ó, depois que a coluna já está levantada, só vai fazer aqui a mesma coisa de sempre, que é puxar aqui, né? Aí chega aqui na outra coluna. Aí, esse meio que vocês estão tá vendo aqui, ó, vocês vai puxar o, o bloco aqui sim. Tá vendo? Aí, desse jeito tá aqui, ó. Aí, um pra dentro do negócio. Aí, esse espaço que tá todo aqui, ó. Esse quadrado todo até em cima, vocês preenchem tudo ele, ó. Seguindo esse, essa posição aqui. Vocês preenchem o quadro, o quadro inteiro aqui com argila, só preencher tudo aí. Aí depois que tiver tudo preenchido, ó, como tá aqui, vocês vai vir aqui, ó. É aqui, vocês deixam dois daqui, dá pra quebrar nove, um. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 aí, vocês vão vir aqui do outro lado, mesma coisa, deixa dois, quebra 9: 1 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, do jeito que tá aqui, aí agora vocês fazem assim ó, aqui, aqui. vai ficar a mesma coisa aqui, aqui e liga aqui por cima, muito simples, então esse buraco a gente coisou aqui preenche com o bloco de quartos. Então, dentro do, da área interna que a gente demarcou com o um bloco de quartos, vocês quebram esse interior de tudo aqui. Pronto. Daí, depois, vocês vêm aqui ó, e engorda ele um para frente. E vem para ficar troião o negócio. Aí já aproveita, já põe a escada aqui, já põe outra escada aqui. Já puxa um, uma escada para baixo aqui, sim. Fica assim aí vamos partir para parte de cima agora. Aí, ó, se a gente vai vir aqui, ó, com a laje de quartos, meio bloco acima desse daqui, coloca a laje aqui. E vamos fazer o seguinte, ó. Passa uma meia acima também. E vem colocando aqui pulando uma. Você vai ver que vai dar certinho. Aí vamos fazer aquele círculo aqui nessa parte de cima. Aí ó, a gente pega aqui, coloca uma escada aqui, essa escada aqui para dar um detalhe. A gente vem no bloco do meio aqui ó, quebra aqui. O do meio, o central. Aqui. Dois para cá, dois para cá. Vai ficar cinco blocos no meio. Um, dois, três, quatro, cinco. Distando três de cá, três de cá. É jeito que tá aí. Aí vocês vêm aqui ó. Bota 1 um, na né, diagonal e 5 aqui, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Fazer a mesma coisa do outro lado. Faz a mesma coisa, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. E segue o rumo para cá. mesma coisa, 1, 2, 3, 4, 5. 1 aqui. Então é assim, agora vamos fazer o meio. A gente vai colocar três por três aqui é que é o nosso meio aí fica assim e esse meio aqui vocês quebra vocês podem abrir aqui vocês podem preencher ele com o vidro tingido de cinza e agora o detalhe final Faz assim e faz aqui também. Aí, para finalizar mesmo, passo uma laje aqui, ó, logo em riba da bloco de quartz que tá ali e coloca esse caso de quartz aqui e o outro aqui. Beleza. Que que a gente vai fazer agora? A gente vai, vocês vão ver que essa parte daqui ela vai estar exatamente igual ao do lado de cá. Certo? Então, e esse... Eu já vou deixar esquematizado aqui só pra vocês não se perderem. Então aqui eu lembro que era três são três blocos aqui e a coluna, na verdade aqui ó. a gente tem que preencher aqui primeiro os três blocos. Isso aqui... Ah, isso aqui ó, essa parede vocês sobem ela até em cima. Aí ó, a gente vai depois que vocês fecharam tudo aqui os três vocês vão vir aqui ó, e vão colocar uma assim ó, que é igual ao do outro lado a gente está espelhando na verdade aí que por baixo a gente já coloca isso daqui vai vir para cá aí eu já mostro para vocês ó, o esquema então aqui vocês podem colocar essa coluna façam ela aqui até em cima então, aqui depois que você subiu a coluna, é só puxar aqui também. Mesma coisa do outro lado. Vocês vão seguir. A mesma coisa. Então, agora, vocês vão observar que esse lado aqui já tá certo. Aí, esse lado aqui, ó, tá vendo que é a mesma coisa? Aí vocês vão fazer esse lado, no caso que essas duas janelas, essa coluna, até que tudo. Tudo esse lado aqui que tá aqui, vocês vão fazer a mesma coisa, exatamente igual o espelho dele, é do lado de cá. Então, é só vocês copiarem aquele lado de lá. E espelhar ele aqui. E eu já volto mostrando pra vocês como que fica. Aí beleza, ó, depois que tá. Aqui, ó. Mesma coisa de cá. Observem como que fica, ó. É a mesma coisa, não tem confusão. Os dois lados. Aí beleza. Vamos vir na porta aqui agora, na entrada. E vamos vir com a laje. A gente coloca ela aqui, ó. Passando um bloco para fora. Desse, da coluna da parede aqui. Do risco da parede. Passando para fora. E agora a gente vem fazendo de um em um a escada de laje. Aí vocês façam essa escada aqui até ela chegar no chão. Beleza, aqui ó, tá pronto. É, agora vocês pegam um bloco de quartos. Vamos vir aqui ó, coloca dois aqui, dois aqui dois aqui. Muito simples, ó, só ir botando dois, dois e dois. Aí por baixo, nessa parte que está embaixo aqui, vocês põem a erva de tinge cinza clara, normal. Muito simples. Agora vamos vir para o detalhamento da de nossa estrutura. Vocês vão contornar ela aqui com a laje de quartzo, beleza? Ela vem até aqui, ela morre aqui. E aqui também é a mesma coisa, vai vir pra lá. Vocês vêm colocando normalmente. Agora, o que a gente vai fazer? Depois que tá, vocês vão pegar a escada de quartzo e vai botar ela nessa posição. Eu vou fazer de novo, <laughs> ficou tudo errado. Vamos lá, vamos com calma, respira coloca a escada assim e vai puxando ela aqui ela vai acabar aqui fecha aqui e do outro lado a mesma coisa também vira aqui que vai para lá então essa parte aqui tá beleza. Vamos vir para a parte da lateral agora. Vamos fazer essa lateral aqui. A primeira coisa que a gente vai fazer. É vir é, ajeitando aqui. Ó, esse lado. Que ficou. Meio desajeitado. Mas vocês puxam um pouco aqui assim. Não importa muito a quantidade. Só para a ponta ficar arrumada. Isso aqui vai sempre seguindo o mesmo esquema. Aqui ó vocês vão ver que tem que virar aqui né no caso meu tá faltando isso do outro lado também mas aí depois vocês fazem no caso aqui ó ele vira um L, ó. observem a coluna que ela vira aqui beleza para não dar problema confiram aí com o de vocês ela aí a gente vai fazer o seguinte a gente vai vir por trás dela aqui ó Coloca dois e esses dois aqui vocês levantam até o fim, beleza, ó, fica assim aí. Agora a gente vai fazer assim, ó. A gente vai vir aqui, vai deixar cinco de espaço. Um, dois, três, quatro, cinco. Calma aí, deixa eu ajeitar aqui. Isso aqui tem que aumentar. Aí, no caso aqui, a gente vai deixar um, dois, três, quatro, cinco. E aqui a gente coloca quatro, um. 1, 2, 3, 4 Então, observem aqui ó, como que é o esquema. Aqui vai ficar 5 é, blocos de espaço: 1, 2, 3, 4, 5. E aqui vocês colocam com 5 de espaço entre os dois. Vocês colocam 4, 1, 2, 3, 4. E esse 1, 2, 3, 4 vocês vão levantando aqui. Vocês levantem ele até chegar lá junto com o outro. Lembrando que o espaço entre os dois vai ser 5, 1, 2, 3, 4, 5. Que no caso é o espaço de uma janela que a gente vai colocar aqui. Aí, beleza. Depois que a gente levantou aqui, ficou igual. Dentro desse espaço aqui embaixo, vocês vão fazer aqui, ó. Uma janela exatamente igual a essa daqui. Vocês vão fazer uma aqui. Então, é aquele mesmo esquema. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aqui, ó. 8... Vocês vão fazer aqui outra janela igual 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Beleza, então vocês viram aqui como que é Vocês façam nesse lugar Outra janela é igualzinha essa daqui Então só vocês fazerem essa janela Copiar essa janela daqui E fazer ela aqui Aí depois que a janela estiver pronta ó, Fica assim Que é igual a essa daqui Aí vocês vão vir aqui ó, com a argila E aqui a partir desse ponto aqui ó 1, 2, 3. Sobe 3. E a partir de agora, vocês vão fazer outra janela. Igual a essa daqui, ó. Exatamente igual. E no mesmo alinhamento, é claro. Aqui, ó. Vocês vão ver que vai estar tá certinho. Aqui. Aí vocês façam outra janela igual aquela. é só copiar com as mesmas medidas deixem igualzinho, confiram tudo e façam essa janela aqui igualzinha, façam ela aqui, aí a janela vai ficar assim, ó. aí vocês vão vir aqui, esse final que sobrou, só acertar beleza, aí a gente vai fazer o que aqui agora, a gente vai deixar cinco aqui, um pouquinho um 2 um, três quatro cinco Beleza? aí esses cinco blocos aqui a gente deixa esse espaço e coloca mais dois eu já relaxo que isso aqui não tem nada a ver não então aqui ó, um, dois, três, quatro, cinco aqui um, dois aqui então vai ficar assim ó observem, cinco blocos de distância entre esses dois pontos um, dois, três, quatro, cinco e esses dois aqui vocês subam, subam ele até ficar da mesma altura que o outro. Aí depois que está pronto, ó, esse vocês levantaram, vai ficar essa fresta aqui com 5. 1, 2, 3, 4, 5. Aí vocês vão ver que nessa fresta que está aqui, vocês façam essas mesmas janelas aqui, vocês façam elas aqui dentro desse espaço, desse, desse risco buraco que ficou. Então, só copiar essas duas janelas para cá e fazer elas de cá também. Aí, ó, vai ficar desse jeito. Depois que eles fizerem as duas janelas, já tampando tudo com argila. Aí só a gente acertar isso aqui, ó, puxar esses negócios aqui que ficou faltando acertar. Então, vamos vir para lateral aqui agora. No caso aqui já vai vir a coluna. A gente puxa aqui e aqui isso daqui vai ir para lá. Então a, a coluna Não, na verdade é mais um aqui. E coluna vem para cá. Ou seja, desses dois aqui do final, a gente deixa passa dois aqui e vai para lá. Beleza? Aí só a gente fazer a coluna aqui, ó, igual aquela de lá. Assim, ó, ficando dois aqui. Aí vocês vão subir nessa coluna, ela é igual a essa daqui, então só vocês subir ela até em cima. Aí com a coluna pronta aqui, não esqueçam de acertar isso aqui, isso aqui vai vir na construção inteira, tudo, só colocando aqui para não ficar errado. Aí, então agora vocês vão vir na parte de cima, isso daqui também, ó, ele vem contornando tudo, esse bloco em cima. Ele vem até aqui fecha aqui e que ele vai vir para cá agora vamos fazer os detalhamentos dessa parte aqui ó primeira coisa passar uma laje aqui Aí seguindo esse alinhamento dessa aqui ó que no caso é logo acima da ponta da janela passa aqui Coloco uma escada aqui e coloco outra aqui. Esse daqui também segue a mesma coisa. E agora essa parte aqui, né? É um alarge reto. Assim, esse eu fiz um aqui no meio vocês colocam dois, beleza? E aqui vocês vão deixando um pra cá, que vai ficar certinho. Assim, aí também a gente tem que colocar o palito de pedra aqui, palito aqui e aqui também. E por último, aqui ó. e coloca a escada aqui né aqui e aqui mesma coisa então é, tá beleza esse lado o que, que vocês vão fazer agora é, ela é simétrica aos lados então desse lado aqui ó vocês vão fazer a mesma coisa daquela outra lateral ali ou seja, não esqueçam aqui ó, de puxar aqui, aqui e o pilar né? aqui vai vir até aqui isso daqui vem para cá ó, igualzinho o lado de lá então aí esse lado de cá vocês copiam exatamente igual esse lado oposto aqui ó. que tá com mais em cima vocês copiam esse lado aqui e façam a mesma coisa só que do lado de cá só copiar os dois lados são iguais então ficou assim ó. É a mesma coisa, e esse lado aqui que a gente acabou de fazer e o lado antigo, que é esse, é a mesma coisa os dois lados. Então, esse lado final aqui, esse fundo que falta fechar, é a mesma coisa que a frente. Então, é só vocês fazerem a frente aqui é exatamente igual só aqui virado para cá. Então, é só fazer a mesma coisa aí no de vocês só vocês copiarem essa frente aqui e fazer ela só que virado de lado de cá, fechando esse fundo. Só fazer igual, só copiar a frente e eu já volto mostrando como que fica. Bom, ficou desse jeito, tudo igualzinho. Com o de vocês, está tudo beleza. Aí agora a gente vai ir para a parte do teto. Vocês vão vir aqui, ó. Nessa. Vocês estão vendo essa linha de blocos de quartzo aqui em cima que tá contornando tudo? Ela vai contornando tudo, essa linha branca. Certo, então. A gente vai vir aqui, ó. E colocar dois blocos de argila por cima dela, assim, ó. Estão é, vendo? Pra, por dentro dela, assim e acima, dois blocos acima e por dentro. E vocês vão fazendo isso conto, é, seguindo toda essa risca branca de quartos. De bloco de quartos. Aqui, vocês vão seguindo ela. Observe. Desse jeito aqui, ó contornando tudo, seguindo toda ela aí vocês vão fazendo isso daqui ó em volta da construção inteirinha inteirinha ela vai vir ali lá aqui lá, lá até encontrar ali com a outra ponta então façam aí ó só seguir o a linha branca aí depois de tudo feito ó, vai ficar assim como vocês estão vendo então a gente vai fazer o seguinte vai vir aqui ó em cima dele ó, coloca um bloco aqui ó, em cima e para frente dele. E vai contornando tudo. Ó. Observem aqui como que fica. Ó. Vocês vão colocando esse bloco aqui. E com ele vocês vão ir contornar tudo. Contornem toda a área, com a condição inteira. Até emendar lá com a outra ponta que a gente começou. Então, só ir fazendo isso daqui, ó, contornando normalzinho. Aí eu já mostro aqui como que fica. Cês, aí depois ó, vai ficar assim, tudo contornado. Vocês vão fazer o seguinte: vocês vão pegar primeiro laje de quartos e passar aqui embaixo. Ó. Beleza? Isso aqui, lógico, vai, vai rodar tudo ali, vai contornar em volta tudo. E vocês também ao mesmo tempo vão colocar a escada aqui e contornar também. Aí vocês vêm fazendo isso, vem colocando laje e a escada aqui à frente. Aí vocês façam isso em volta de tudo isso que a gente fez. Todo esse esse setor superior aqui, contorno tudo até emendar as duas pontas. Não tem como errar, é só ir contornando tudo. Com a laje embaixo e a escada aqui em cima, então faço aí até emendar lá a outra ponta. Aí depois que tiver tudo pronto, ó, o nosso ó, observe como que fica. Vocês vão fazer o seguinte: vocês vão pegar o bloco de quartzo e colocar um logo aqui acima. Na, em todas essas pontas, a gente coloca um bloco ó. aqui, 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 aqui. E aqui por exemplo Aí vocês vão interligando Colocando a escada assim ó. E só ir ligando Aí, aqui eu fiz um pedaço. É, aqui do outro lado vocês façam igual, só seguir, não tem erro. Né? Sempre colocando um na ponta. Aí vocês vão fazendo isso, ó, esse mesmo esquema, mesma lógica, em volta tudo aqui até emendar lá com a outra ponta. Aí, ó, depois que tá tudo pronto, tudo passado, vocês vão vir aqui ó, nessa aqui, não, um para frente da ponta. No caso, deixa a ponta um para dentro ó, da frente aqui aí ó. Vocês coloquem dois palitos em cima e uma laje de pedra em cima, certo? Aí vocês vão fazer isso em outros lugares também, aqui também. Ó. Só que aqui vocês não, não substituam aqui por coisa, não. Deixa aqui normal, senão vai ficar estranho. Coloca dois palitos e um aqui, aqui. aí é só ir seguindo a lógica, esse daqui a gente tira que tem um motivo ele se ele ficar aqui, beleza assim aí no no outro lado ali vocês façam igual também no outro fundo aqui só fazer a mesma coisa Aí o resto aqui vocês façam igual, do mesmo jeito que tá ali, vocês façam do lado de cá também. Beleza, ó, tá tudo empalitado aí. Agora vocês podem puxar o teto. O teto vocês podem vir aqui, ó, qualquer bloco que vocês quiserem mesmo. Eu vou fechar com quartos. Aí no caso normal, só vocês fecharem toda essa área aqui. Ó. Fecha tudo, preenchendo tudo aqui assim ó. com o bloco vocês colocam bloco tudo aqui até fechar tudo esse teto aqui com o bloco que vocês quiserem eu estou fazendo com quartos então porque combina então faço indo de vocês aí ó o telhado pronto ficou assim bonitinho vamos só fazer uns detalhes que ficou é, ficou faltando aqui a gente coloca uma escada aqui certo e uma laje aqui também uma escada aqui assim e uma laje aqui aqui já vamos fazer a mesma coisa eu vou deixar as lajes aqui ali desse jeito aí nesse daqui a gente pode pôr uma aqui uma aqui e uma centralizada que é aqui nesse ponto e agora aqui do lado de cá também é a mesma coisa. Beleza, fica assim. Aí na outra frente lá, que é a de cá, vocês façam a mesma coisa que a gente fez de lá. Coloquem todos os negócios aqui e aqui, façam igualzinho, coloca tudo aí no de vocês. Vamos para a parte da superior aqui agora que é a última coisa que tá faltando, então vocês podem vir aqui ó, com tijolos de pedra, é, vocês marquem aqui, 1, 2, 3, 4, só para vocês saberem a medida, 2 daqui e 4 daqui, 1, 2, 3, 4 daqui e 2 aqui da frente e 4 tijolos, 1, 2, 3, 4, aí a gente vem, ó, coloca a diagonal assim dois em diagonal e um dois três quatro e fiz a mesma coisa dois em diagonal um dois três quatro dois diagonal um dois três quatro fecha com os dois em diagonal subam isso daqui mais três de altura mais um dois 2 um dois três fica com um total de 4 um dois três quatro então é só subir mais três um dois três um dois três um dois três um dois três façam aí aí fica assim então aqui o chão vocês pode preencher o preencham o chão aqui. Aí, depois com o chão preenchido, é vamos passar uma laje aqui. estou deixando um bloco do chão. Aí agora a gente pega a escada de quartzo, passa ela desse jeito assim. e contorne ali até chegar do outro lado. Agora ó, com o compilado de quartzo. Vocês vão marcar aqui aqui. Aqui aqui. E aqui aqui, sempre nesse lugar. E todos esses pinos aqui, vocês vão subir colunas para cima é mais 7. Você já tem um, mais 7 você vai ficar com 8. Então, vocês vão colocar sempre mais 7. 1 2 3 4 5 6 7 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e façam isso nos outros restantes. E agora que vocês já levantaram tudo, vocês vão vir com o um bloco de quartz e ligando isso daqui seguindo o plano de baixo quebra sempre ali. assim é isso que vocês podem subir mais um para cima e aqui a partir daqui vocês podem fechar o teto aí fecha em toda essa área aqui aí porque tiver fechado a gente vai vir agora fazendo o, o esquema aqui mesmo da da parte de cima. Então a gente passa contorno aqui ó um para dentro, faz um contorno de um para dentro e aqui agora a gente volta com ele um para fora, seguindo aqui. Então é só quebrar a ponta. Ele vai ficar igual ao de baixo. Esse aqui é Assim, então agora vocês vão é, aumentar ele mais um para fora, sempre quebrando as pontas aqui. Quando for colocar. Beleza, agora vocês coloquem mais um em cima desse daqui. Então, a partir de agora, começa a afinar. Só ir contornando aqui. Já fizemos uma. Agora vamos afinar mais uma. Vai afinando até acabar. Perdeu esses coloquinhos aqui, ó. É rente mesmo. Para a próxima. E que já tá acabando. Aqui ele vai ficar quadrado normal e já tá acabando. Então ele vai terminar assim em 4. Aí fica desse jeito. Vocês vão pegar parede agora. Aí vocês subam os 9 aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E igualam todos aqui os outros. aqui é nesse final a gente faz o seguinte coloca tudo a laje de pedra e para finalizar a gente coloca faz isso daqui desse jeito e então tá pronto o nosso templo esse templo pequeno Dá um pouco de trabalho, mas é legal. Espero que vocês tenham gostado dele, tenha dado tudo certo quem conseguiu fazer. Parabéns pelo esforço, porque dá é bastante trabalho de fazer. Então, valeu mesmo, é, obrigado e falou.